Série número 2, nada na pista 1 dos Bombeiros de Estoril, Francisco Brito. Na pista número 2, do Académico de Viseu, Miguel Batista. Na pista 3, do Académico da Académica de Coimbra, Francisco Pereira. Na pista 4, do Porto, Tomás Peixoto. Na pista 5, do Sporting, Pedro Oliveira. Na pista 7, do Algés, Miguel Gomes. E na pista 8, do Sporting, Henrique Domingos. 2:16:24, então o tempo de há pouco na série número 1 do Miquel Onutz, que é o tempo da vitória do nadador dos Pimpões. Nesta série, melhor tempo de entrada do Tomás Peixoto do Porto, 2:16:03. Mas quem sai na frente para já é Pedro Oliveira do Sporting, na pista 5. Mas está o nadador do Porto a assumir a liderança agora da prova. A passar em 1:05:59 contra 1:06:45 do nadador do Sporting. Já completamente no controle das operações, Tomás Peixoto, nadador do Porto, a passar com cerca de 4 segundos de vantagem sobre o nadador do Sporting, Pedro Oliveira. Tomás Peixoto, que no Funchal tinha sido desclassificado na final juvenil dos 200 costas. Para já, aparentemente, tudo a correr bem, 2:16:99 para o nadador do Porto. Aliás, tempo corrigido para 2:15:97 para o nadador do Porto, que assim passa a ser o melhor tempo das duas séries nadadas até ao momento. Na segunda posição, a Pedro Oliveira, do Sporting, 2:20:87. Terceiro lugar, Francisco Pereira, da Académica de Coimbra, 2:21:46.